Lambert. Direto, meu irmão. Toma assim tudo direto. Depende. Pode
de aquí, ¿no? Y ahora. ¿Dónde grabas el chat? Necesitamos subir a uno. ¿Dónde era aquí? Vamos, mira. Vamos ficar agora aqui à espera do 11. Cuidado. Vamos, vamos, vamos. Outra vez. O espírito só da bola. Pode matar a bola tirar, mas é o espírito só de jogar. Jogar. Agora vai lá então. Thank you.
estamos muy bien, muy bien.